Eu cheguei aqui como atleta profissional com 17 anos, mas eu frequento Minas desde que eu tenho, sei lá, 2, 3 anos de idade. Nem sei quantos anos atrás, 22, 23. Tô velha agora, 23 anos atrás. E agora encerrando aqui com pessoas maravilhosas, incríveis do meu lado, vai ser muito, muito especial. Realmente me emocionei vendo a camisa Sheila Castro, set final. Sei que foi tudo feito com muito carinho pela equipe toda aqui do Minas. E eu tô muito feliz, emocionada, mas feliz. Uma honra, um orgulho imenso de ter desfrutado de tantas batalhas do seu lado, momentos de incerteza, de angústia, de conquistas, de pódio. Eu que sempre acompanhei de um lugar muito privilegiado, uma das maiores atletas de todos os tempos, do esporte brasileiro, sim, do esporte brasileiro, não tô falando do vôlei. Siga sendo reconhecida, você merece muito, viu? Beijo, fenômeno! É um sonho, eu posso falar de adolescente ali, quando eu comecei a entender a grandeza do esporte, eu falar nem só do vôlei, assim, porque minha família não era uma família muito de esporte, então eu não tinha noção da grandeza. Aí comecei a entender a noção da grandeza do esporte, falei, quero ser jogadora profissional, quero ganhar uma Olimpíada, devia ter uns 15, 16 anos, quando eu falei assim, quero ganhar uma Olimpíada, e ganhei duas medalhas olímpicas de ouro, né, uma em Pequim, outra em Londres. Então, assim, é realmente um sonho realizado, um objetivo cumprido na minha carreira, e é um dos momentos mais emocionantes da minha vida. Fala um pouco da Sheila, uma das jogadoras mais importantes do voleibol brasileiro, uma jogadora de decisão, uma jogadora que tinha uma paixão, um amor, uma vontade de jogar pela seleção nacional como poucas. E o nosso agradecimento por tudo aquilo que você fez, realizou, pelas suas conquistas e também pela pessoa que você é. Um beijo no seu coração. Eu tive uma carreira muito vitoriosa, assim, nossa, se perguntar, eu queria conquistar muito mais coisas, sempre assim, né? Mas assim, eu sou muito feliz por tudo que eu conquistei, pela trajetória que eu acho que eu construí, assim, não só dentro de quadra, pelas amizades que eu fiz, eu acho que pelas marcas que eu deixei no esporte, assim, do Brasil. Acho que eu representei durante quase 20 anos o Brasil, né? Eu estava à frente da seleção brasileira aí, como protagonista muitos anos, e você está representando um país inteiro. Então, e quando eu vejo as pessoas me admirando, tanto pessoas mais idosas quanto mais novinhos, que às vezes nem me viram jogar, hoje eu tenho pessoas de 12, 13 anos que vêm vídeos e eu tenho esse feedback também, eu falo, realmente foi tudo que eu passei, assim, são momentos muito difíceis, muito longe de família, longe das pessoas que a gente ama, valeu a pena, assim, não só pelos títulos que eu tive, mas acho que pelo legado que ficou, assim, e que vai ficar para sempre. Ah, então, a Sheila, eu acho que ela é o Pelé do vôlei, ela é um ícone. Então, eu acho que a gente, quando fala Sheila, a gente fala Sheila do Brasil, né? Por mais que ela tenha conquistado inúmeros títulos em inúmeros times, inúmeros clubes, mas quando você fala Sheila, é Sheila do Brasil, é a Sheila com a camisa amarela, é a Sheila bicampeã olímpica. Ei, Sheilinha, eu desejo que você encontre esse novo caminho de novos aprendizados e de formação de uma nova carreira, de uma nova mulher. Que você encontre alegria e muito sucesso. Um grande beijo. E eu vou ainda... Estou descobrindo qual caminho seguir, mas sei que vai ser ligado ao esporte de alguma maneira sempre, ligado ao voleibol. E continuar tentando inspirar muita gente nessa minha caminhada, nova jornada. Sheilinha, minha canjiquinha querida, uma imensa gratidão ter jogado do seu lado, ter visto você chegar no voleibol, né, com toda a sua vontade, com aquela bola debaixo do braço o tempo todo. É uma coisa muito linda de ver, né, o quanta vontade você tinha. Você chegava com a bola debaixo do braço, não largava mais, e depois de tantos anos você continuava a mesma, pegava a bola, ficava fazendo suas brincadeiras, seus ataques, e se transformou nessa atacante aí, que para mim foi uma das melhores atacantes do mundo. Beijo, fica com Deus. É minha vida, né? Eu acho que... Desde nova eu sempre gostei de bola, até uma coisa que a gente conversa, né? Quem que brincava de bola, quem brincava de boneca, a gente pergunta isso com as atletas, eu sempre brinquei de bola. E o voleibol foi tudo, assim, para mim, assim. É onde eu acho que eu fui reconhecida profissionalmente, onde eu inspirei muitas pessoas, onde eu conquistei tudo o que eu queria, onde eu fiz história, onde eu fiz minhas amizades.
Acho que as grandes, lógico que eu tenho amizades antes do voleibol, mas as grandes amizades minhas hoje são também por causa do voleibol. Então, eu acho que é minha vida, eu acho que falo, eu amo vôlei, eu brinco, mas nem é uma brincadeira. Vôlei foi minha primeira paixão e continua sendo, então... Por isso que eu falo que é muito difícil eu sair do vôlei, isso nunca vai acontecer. Minha querida amiga Sheila, muito obrigado por tudo que você tem feito e fez pelo nosso voleibol brasileiro e mundial. Que você tenha um novo ciclo maravilhoso. Um beijo no seu coração. E obrigado mais uma vez. A palavra que define é felicidade. Sou feliz. Eu não falo nem que eu fui feliz, que eu sou feliz com a minha carreira, sou feliz com o voleibol e sou realizada. Essa parte da minha vida é muito realizada. Agora eu preciso de realizar outra parte que eu estou descobrindo agora, minha nova caminhada. Obrigada, Sheila, por tudo que você fez pelo voleibol brasileiro durante todos esses anos e por nos inspirar tanto. Um beijo.